Eh, Sandra. Soit.
Asa hier on l'a fait quand on a tenté tout ça, on concourt, on tire tout car c'est sur le foot varavar un jab. Tchar faton l'on est que ni tu autres zéfa mettant instant n'en j'en a ni le furoufa. Ah tu sais pourquoi zéfa amburo matam lalang, zande voulons zéfa amdo ok, zame qui meki, zande comme la malal commanda l'osa voulons zéfa amdo. Voulons comme l'on est capturé nous zéfa fa lira furo. Yeah, merci zande là. Bonjour les amis. Ode Caribou Bobono. Ah, a cor outro que nem. Ah, comment ton? Ça va. Je suis un peu plus de temps. Il me faisait un matériel. Sur un des canaux, un bon aléatoire. Il y a un boîte. Il te connaît. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
Não fiz quando é curanga nozinho, fa? Isso. Fa artística. Fangaranga foi família ele. Mamela ele quando é cam nozam na nozinho, fa? Sadzalaste. Bom isso em betis madin din que. Na toco tá. Estico do que fanari cricte. Cara foi nisso a nível a saúde na casa. Tu isso curanga novata? Tu isso curanga? Já. Isso futuro na baga, ano que tamo chovendo, tamo ni tonto no na abertinho, mas tamo zim canam beze no nude, que ano aí na ano longe entrou na beira tamo canapeitari, de camu toca, que zende que foi nisso a vida vida né tamo zinha, que não é namoro, zan que se carrega que talango linzin Cizan kamu fazana. Iya. Cepat lagi sih. Fa, enok kalu luar ekum itu tu fuzi. Karena nira no fui cek fa. Cizan. Nih no eh. Cizan aku cuma. Nih tonton no, yang kita langgu. Nih double no sa. Ah no, bukan nama luat eh. Cuba sinzin ku izan tu no marshalin. Matet porque assim tu mande dem chega tati tá não não tu mande me assa não andava mal na mude que assim sumar tá fiar cair e zero que acho que é que faro engro chino e não vado que ia zero que não marchar zero que acho que tá lá mulo isso é zero zero que tonto não aí que faro eu cozin zero que zero fez que a noite tá falando na manhã tudo novo lá em Lisboa Mamela fica chicatifa o fati, isso quando chicatou mamela tá nos a namela ninoio. Ah, uma família cavado. Não vou nos dar uma chicatira, vamos lá embora uma chicatira cavado. Zazinho de depo, se te que abriu, não para o carazano, nem para tizano. Já digo que era papa munize. Desculpa que eu falo o fato, vai, que eu vou te subir só, enfim. Uau, vê que tá coisinha? Nem ué. Cara, sabe, nem ué. Mas é que mata, meu vato, acho que a marca mata, vato. Mas já, me chebe que eu conheci. Andei, descati. Pode? Já andei, Lua. Acho que marca, vato, acho que aproveite da vida. Mãe, não faz isso, não é nico. Acho que antes de mandar um fã de gato escrito, diz que acho que mata. Tipo, mata uma bunosa, vato. Tipo, sei que é o que é que é que é que é. Pode? Oi. Kalim! Messa. Pode? Oi, já, abei. Ah, ah,
kabaron'olo zany ve anao tena tsy hita karakory mahay ehe matoa na avy zalahy misy kabaro e istima tena donko mialatsigna amin'ireo mivady e tena magnano azafady manazafady naka ndraiky fa volagniko tena dianaky magnano azafady amin'ireo mivady zala zay volagna da raha diatsika fa tsika tsy namboly vaniatsika tsy ty raha ela e mari boka zay draiky volagna vao anao za miambigny ela i misy nimba izy ty ino izy ty fikony commence nampiasanao e izy ty tena zao izy e za anao tsika mikarty tena magnano azafady aminareo za amin'ireo fivadiany tena azafady za anao raha tsy haiko tena zava izy fa azafady tena marigny azafady tena azafady fa tsy kiniako e Avocou, à ce que le quartier problème, hein? Il n'y a pas de problème. Voilà, alors, on va se faire un Ino raha volagninao e? Tafiny konko zay lambona roako amin'ny tomobily na tsy place. Tsikiniako e azafady. Tena azafady tsikiniana.